Olha só que legal essa chuva. Olha o realismo, a poça d'água, a lâmina d'água na pista, o reflexo das luzes lá do prédio aqui na lâmina d'água. O pessoal, ó, abre guarda-chuva, ó. No GTA V eles não abrem guarda-chuva. Tem gente que pega assim, tipo um livro, uma revista e se protege da chuva, corre. Olha o esguicho atrás dos pneus, ó. Tá vendo o esguicho atrás dos pneus? Ó, quando a gente corre um pouquinho, ó, tá vendo o esguicho lá atrás dos pneus?